Galerinha, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou fazer uma Arrume-se comigo pra poder ir pro aniversário de uma amiga minha. Então, eu já tomei meu banho e já me arrumei. Só falta eu colocar o sapato, fazer uma make rapidinho e arrumar meu cabelo. E olha, o que eu vou com essa blusa, esse short, ou tênis branco ou uma sandália dourada. Eu vou pensar em por enquanto. E quando eu for terminar de calçar o sapato, escolher o sapato, eu volto com vocês, tá bom? Já volto. Calma aqui que eu já volto. Pronto, gente, voltei. Eu já coloquei minha sandália. Então tá, agora eu vou arrumar o meu cabelo e volto pra vocês. Vamos embora lá pro vídeo. Vem com a gente. Gente, então, eu consegui fazer meu cabelo. Ó, como que ficou. Eu arrumei meu cabelo. Eu demorei porque tive que trocar de short. Vai ficar mais cara. Colocar essa cabelo dourada, que vocês viram. E ficou muito legal. Agora eu vou colocar um brinco, um relógio e vou fazer a maquiagem. Então, se vocês quiserem ver, vem comigo. Tá bom? Vamos. Eu tô esperando passar. Tô pelo meio. Olha aqui. Gente, essa aqui é o meu adoradão. Era menina, mas eu coloquei esse menino. Eu coloquei de roupa pra colocar essa menina. E o nome dela é Luara não, Lorena, né? Luara, ó, vou de caneta boneca. A minha Lorena. Aí ela tá com, ó, no cobertinho. Já tá meio apagadinha, né? Dormindo, né? Então, tá dormindo. Tá dormindo, fez um pouquinho, descoberta. Esse aqui, ó, eu ganhei no meu ovo de Páscoa. Muito legal. Ganhei ontem. Tem um lugar quietinho. A minha menina também tá aqui, ó. A minha menina. Então tá, gente, então vamos continuar, né? Eu vou fazer uma maquiagem e vou colocar um relógio. Um relógio e uma pulseira nesse. Tá bom? Então vem comigo. Eu vou pegar as minhas coisas de maquiagem e vou começar a fazer. Tem maquiagem, galerinha. Maquiagem, galerinha. Então, aqui também tem maquiagem. E os meus brincos estão nesse patinho assim. Eita! Esse aqui do Harry Potter, que também é uma amiga. Gente, é uma loucura. Os meus laços estão dentro desse pote. Eu vou escolher o que eu vou fazer e colocar também. Já mostro pra vocês. Vamos, bora lá fazer maquiagem. E já volto. Esperem aí. Então, gente, ficou assim, ó. Olha. Brinco, ó. Eu passei um rosa, passei lápis de olho, passei um rímel também pra dar um tchan. Não coloquei lacinho porque eu fiquei indecisa. Eu ponho ou não ponho? Ponho ou não ponho? Eu também troquei de cordão, coloquei esse de melhores amigas, que tá eu e a Rafaela usando, né? A minha melhor amiga, eu vou trocar e vou usar pra outra pessoa. Agora eu vou pra mim. É assim que ficou. Gente,
Então foi isso, espero que você tenha gostado. Se você gostar, deixa seu like e comente aqui no comentário qual vídeo que você quer mais pro nosso canal, né? Qual vídeo que você quer mais pro meu canal. Ou que você quer trollagem com os meus pais, com meu irmão. Vai vir um vídeo também muito legal também, vai vir 2 vídeos muito legal também. E também vai ter vários vídeos legais. Vai ter brincadeira, vai ter várias coisas, então fica só ligadinho no canal pra ver os vídeos novos que vão ter. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like e comente, compartilha. E a meta de like é, deixa eu pensar, pode ser 20 likes. 20 likes, tá bom? Eu sei que vocês conseguem, vocês são demais. Então, deixa aí e ficam com Deus, gente, ó. Beijo pra vocês. Tchau. Tchau, gente. Tchau.